pessoal, tudo bem? André Stanley aqui de novo com mais uma dica de leitura. Hoje eu vou indicar para vocês esse livro aqui, ó, Araceli, meu amor. Eu venho indicando bastante livros de crimes, né, de true crimes, porque eu tô nessa vibe atualmente, lendo esse tipo de livro. Mas não é só isso que eu leio, é que atualmente eu tenho me interessado mais por esse lado sombrio do ser humano. Mas vamos lá, o que, que se trata o livro? O livro foi escrito por José Loureiro em 1976. E ele relata as investigações a respeito da morte de Araceli Crespo. Uma menina de 8 anos que foi assassinada brutalmente. O crime dela ainda permanece sem solução, a gente vai falar disso, mas o livro conta de uma forma romanceada, ele é um romance, ok? Mas é um romance baseado nas investigações do evento, do crime, né, da morte de Araceli. Quem foi Araceli? Vamos lá então. Como tudo começou? Vamos relembrar esse caso, né, que marcou o Brasil na década de 70. Em 18 de maio de 1973, a Araceli foi raptada. Ela estava no ponto de ônibus, foi vista pela última vez no ponto de ônibus em frente a um bar com um uniforme escolar. Ela foi raptada e posteriormente ela foi estuprada, foi drogada e morreu. E depois de morta, os criminosos jogaram ácido no rosto dela, provavelmente numa tentativa de dificultar a identificação do corpo, né? Então, todo esse requinte de crueldade fez com que a opinião pública caísse em cima das autoridades. Pô, meu, quem que fez isso? Quem que foi o monstro que fez isso? Beleza, mas logo em seguida, em alguns... creio que uma semana depois ou algo assim, já começaram a apontar alguns suspeitos. O problema é o seguinte, os suspeitos eram de famílias bem credenciadas ali na cidade. A gente está falando de Vitória, capital do Espírito Santo, ok? Então, era um chamado Dantinho Michelin, e o pai dele, pasmem, segundo as testemunhas, o pai deu... meio que ajudou eles no crime, né? E um outro era o Paulo Elau, que também era de uma família bem tradicional ali na região. Então esses três suspeitos foram apontados, foram ouvidos, obviamente negaram tudo, e eles foram no julgamento, chegaram a ser condenados, mas como eles tinham bastante influência, eles nunca chegaram a ser presos pelo crime. Presos, como a gente fala assim, de pagar a pena. Nunca. Eles tinham muita influência. A gente tem que lembrar que estamos falando do ano de 1973, que foi ali no auge da ditadura militar. Era o governo Médici. Então, e essas familiares aqui, eles tinham bastante tráfico ali entre os militares. Tinham bastante influência. E a questão é que, provavelmente, a polícia apontou que provavelmente a garota foi vítima de uma... fez parte de uma orgia sexual pegada a muita droga e que deu errado. Ela acabou morrendo, né? E esses três acusados que eu falei para vocês, o Dante, o Dantinho e o Paulo Elau, eles hoje em dia são considerados inocentes pela justiça, porque não foram condenados pelo crime. A questão é que muita coisa aconteceu nos bastidores das investigações. Por exemplo, os próprios acusados apontaram um cara, um jovem de 17 anos, que era um viciado em drogas, que eles apontaram esse sujeito como o verdadeiro assassino da Araceli. E eles até apresentaram para a polícia um pedaço de pano azul que eles encontraram enterrado no fundo no quintal da casa desse sujeito, que, se eu não me engano, o nome dele era Fortunato Pissin, né? Mas imagine só, o sujeito está sendo acusado de um crime e ele quer se defender.
Não, não fui eu. Ele pega, vai atrás de um cara, entra na casa de um cara, vai lá, desenterra um pedaço de pano no quintal e entrega pra polícia. Ah, foi ele, não foi eu, tá vendo? É, no mínimo, peculiar essa atitude, né? Mas a questão é a seguinte, esse Fortunato Piscin, que eles estavam acusando, ele morreu no hospital no mesmo dia em que o corpo da Araceli foi encontrado. É um mistério, uma coincidência muito grande também. Outras mortes foram relatadas também durante as investigações. Por exemplo, um policial militar que se chamava Homero Dias, né? Eu esqueci o primeiro nome dele, mas era Homero Dias, e ele estava investigando o caso, né? ele era policial militar, mas ele trabalhava na inteligência, então ele investigava também. E ele estava conseguindo bastante informação sobre os suspeitos, e um dia ele foi fazer uma operação policial, e acabou sendo baleado e morreu. Dizem, né, alguns que foram os próprios policiais, os colegas deles, que atiraram nele. Então, tem muita coisa estranha nos bastidores desse crime, né? Como é que funciona a estrutura desse livro? Esse livro, ele é um romance. Ele usa o acontecimento em si, o crime, né? O crime hediondo que aconteceu com essa menina, para falar sobre os desdobramentos das investigações que ocorreram após a morte. Esse livro foi lançado em 76, já tendo 3 anos depois do crime. Então, o Louzeiro, que ele também ele é jornalista, ele tinha muita informação mesmo, e ele foi escrevendo esse livro, creio eu, de uma forma bem caótica. Porque uma coisa que me incomodou um pouco no livro é que eu me senti perdido com tanta informação. Ele colocou muitos diálogos entre os populares, porque ele começa o livro, ele foca o livro não nos investigados ou na investigação em si, mas no bate-papo no boteco, como as pessoas viam isso. Então tem aquela sensação de injustiça muito grande. Os populares não... eles querem saber o que aconteceu com a menina, quem foi o monstro ou os monstros que fizeram aquilo. Então ele usou essa questão da conversa de boteco ou da barbearia, entende? E nesse lugar se encontravam várias pessoas, né? Homens, mulheres, né? Tinha o vereador, tinha o policial, tinha o médico, eles se encontravam ali e ficavam discutindo o caso. Eu achei interessante isso, porém tem muita informação, eu acho, e que às vezes eu me perco um pouco. Mas para uma pessoa que tem uma capacidade de foco maior que a minha, o que não é difícil, vai conseguir seguir a história numa boa, ok? Agora vamos lá, o que esse livro tem de bom? Esse livro, ele é um documento histórico, né? Ele é um documento histórico que importante. Eu não conheço um outro livro sobre o caso, um livro ou romance, um livro de não ficção. Então esse aqui é um dos únicos, né, que relata, né, o caso. Então ele é um documento histórico onde tem aqui narrações de como teria acontecido o assassinato. Tem aqui indagações. Ele coloca muita reflexão, ele coloca o seu leitor para refletir bastante, né? Então esse livro tem essa importante... esse importante valor de nos incutir perguntas. Cara, por que um ser humano é capaz de fazer isso? Onde que... até que nível baixo ele tem que descer para cometer um crime desse, né? Há também relatos de que a mãe da garota estava envolvida, que ela conhecia esses acusados e dizia até que ela tinha envolvimento com o tráfico de drogas. Isso nunca foi provado, mas existem relatos disso. Então ele trata de todas essas reviravoltas, essas contradições que tem no caso, de uma forma bem interessante, né?
E eu senti aqui em algum momento um pouco de, como se diz, um pouco de influência do realismo mágico, que na época, né, em 76, era bem popular ainda entre os autores da América Latina. Não entre os autores brasileiros, mas eu particularmente achei um pouco forçado esses elementos no livro, mas conheço pessoas que acharam interessante, mas eu, para mim, achei que não coube muito bem aqui. Mas, por outro lado, como eu estava dizendo, o livro tem grandes valores, grandes vantagens, né? E uma delas é essa, é nos fazer refletir, não só para quem gosta de literatura, mas também o historiador, o psicólogo, o sociólogo, quem quer que queira discutir questões como abuso infantil, abuso sexual infantil, falta de investimento nas polícias, né, que é um problema que persiste até hoje, não é isso? Outra coisa que ele traz à tona é a insatisfação popular com esse cansaço da população em relação a aqueles que têm poder, né? E negligência hospitalar. Então, tudo isso esse livro traz à tona de uma forma bem crua, né? Então, como eu falei para você, não é um livro bonito, um livro que você vai se emocionar, mas, pelo contrário, é um livro que vai te fazer pensar, que vai te jogar na cara a realidade de um país, né, que deixa seus criminosos hediondos soltos, enquanto isso usa os membros da população para serem punidos no seu lugar. Então é isso, galera. É um livro bastante reflexivo, vocês puderam notar. Então essa é a minha dica de hoje. Araceli, Meu Amor, do José Louzeiro. Comentem aí se vocês já leram. É um livro, como eu falei para vocês, já da década de 70. Essa edição de 2012 tem essa capa aqui que eu gostei muito, uma capa bem minimalista. Tem o fundo preto, que creio eu representa o luto, né? E tem uma boneca azul aqui no canto, que eu acho que representa o que a Araceli deixou para trás. Ela não está entre nós. Ela foi brutalmente assassinada, mas o nome dela permanece, ela permanece de alguma forma, tanto é que no dia 18 de maio, todo dia 18 de maio, se celebra o dia de luta contra o abuso infantil, por conta da Araceli, ok? Então é isso aí, galera, hasta la vista!